enorme para mim ser a primeira mulher eleita presidente do Palmeiras em 107 anos de história. É uma honra para mim e eu tenho certeza que inspiração para milhares de meninas, mulheres e também de pessoas que lutam incansavelmente pelos seus objetivos, que é por isso que eu estou aqui. E é isso que vocês podem contar da presidente Leila Pereira, de um clube mais próximo do seu torcedor, um clube mais acessível para que todo torcedor tenha oportunidade de assistir a um jogo, de comprar uma camisa, estar próximo ao seu time. É para isso que eu estou aqui, para defender os seus interesses, porque hoje eu sou procuradora de vocês, eu sou porta-voz de vocês. Então, é isso que vocês, torcedores, podem contar com a minha ajuda. Eu não tenho dúvida absolutamente nenhuma que hoje é o dia mais importante da minha vida. Gente, hoje eu tomei posse como presidente do maior clube do Brasil, um dos maiores do mundo, o maior campeão do Brasil, tricampeão da América. Em fevereiro estaremos disputando o Mundial em Abu Dhabi. Então, eu fiquei muito emocionada, porque num momento como esse, passa na sua cabeça tudo o que você passou na vida até chegar aqui. Eu me preparei muito para estar aqui hoje, representando nossos milhões de torcedores, sendo a primeira mulher eleita presidente do Palmeiras. Por incrível que pareça, passa na minha cabeça também uma coisa muito interessante. O Palmeiras é eterno. Nós não somos. Mas aqueles que representaram algum dia essa instituição tão grandiosa está na história do Palmeiras também. Então, o meu nome estará eternizado para o resto da vida. Várias pessoas vão passar gerações e mais gerações, vão ver que uma mulher presidiu um clube da grandeza do Palmeiras. Então, é essa a minha responsabilidade. É esse meu objetivo. Que daqui a alguns anos, muitos anos, fique na história que existiu uma mulher chamada Leila Pereira, que presidiu esse time gigante e que fez muito pelo nosso torcedor e que conquistou muitos, muitos títulos aqui junto com vocês. Mas eu posso dizer para o nosso torcedor, é claro que sempre, sempre eu vou lutar por um Palmeiras cada vez mais forte. E um Palmeiras cada vez mais forte, o que é óbvio que precisa haver contratações, precisa haver oxigenação no nosso elenco. Eu não posso falar nomes, mas é claro que nós estamos estudando bastante, estamos nos esforçando para que o nosso Palmeiras seja cada vez mais forte. Investimento não vai faltar para o nosso time ser cada vez mais vitorioso. Gente, tenho dois objetivos grandes, tá? São plataformas que eu falei várias vezes em minha campanha. Time vitorioso, protagonista não, que nós já somos protagonistas. O torcedor quer time vitorioso e torcedor próximo do seu time. Pode contar com a tia Leila. Espero que tenha gostado do vídeo e não deixe de curtir e comentar, pois me ajuda bastante. Avanti Palestra.